Olá pessoal, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um dia, estamos aqui segunda-feira. Se você não sabe onde você está, caiu de paraquedas, está no Ghost Riders Podcast, aquele lugar onde a gente troca ideia com a galera com ligação com moto. Eu passei a falar isso porque não importa a sua moto, não importa o seu estilo, não importa nada. Importa a pessoa, as histórias, a resenha e, lógico, aquela ligação para a gente fazer uma resenha de moto, que é isso que a gente está fazendo aqui. Então, se você tem Big Trail, Scooter, Custom... Cara, a estrada é a mesma, o vento no rosto é o mesmo, o espírito livre tá aí e a gente vai trocar ideia. Hoje o convidado, inclusive, revelou para mim que gosta de andar na cidade. Então aí, ó, vocês que acham que só estrada vale, motoca é motoca, cara. A gente roda em qualquer lugar. Recados importantes. Agradecimento especial ao Box 8. Nosso parceirão, que se não fosse ele, nada disso aqui tava rolando. Então, ao longo do episódio a gente vai falar, mas se você já anota aí, o link dos caras estão na descrição. Se você for lá falar que conheceu aqui no Ghost Riders, você, homem, ganha um corte de cabelo ou a barba, mulher, manicure e pedicure, além do trampo sensacional. Detalhe, primeira bebida por conta da casa, hein? Então, cola lá, link tá na descrição, não se apressa, termina de assistir, depois vai lá olhar. Segundo recado, a loja, as camisetas estão lá, as estampas estão fazendo, a galera tem mandado um feedback legal. Valeu, link tá na descrição, dá uma olhada lá que vocês vão curtir. E o boné que vocês estão me perguntando, pra galera de São Paulo e região, já tá disponível, mas por enquanto, me manda mensagem lá aqui no direct, lá no Instagram, na verdade, já segue lá também, que aí a gente combina. Por enquanto eu não mando pra todos os lugares, mas eu vou chegar lá. Inclusive, se você souber aí um jeito de mandar, me avisa, me ajuda, porque eu não acho embalagem pra mandar pro negócio chegar legal. Então, manda lá um direct no Instagram, ou manda aqui, coloca nos comentários que a gente dá um jeito. Por último, lógico, já se inscreve aí, deixa seu like, comenta o que você tá achando, que é a única forma que eu tenho de saber se o negócio tá indo bem, se tá legal, se o papo foi legal, se você curtiu, não curtiu, é o comentário. Então, manda bala, senta o dedo aí, não custa nada, nunca te pedi nada, então me ajuda. Falei pra caralho já. Vamos aqui com Henrique Motoka. Isso mesmo. O cara que ajuda a galera no trânsito. Mano, obrigado por ter vindo. Eu que agradeço o convite. É legal demais a gente ter uma presença diferente, assim, sim, do cara que gosta do trânsito. E sim, principalmente que eu assisti muitos dos teus vídeos, que veio de sugestão pra mim, inclusive. Ai, maravilha. Aí eu vi, falei, cara, o cara tá dando dica. Aí eu assisti 1, 2, 3, 4 e fui vendo, segui e mandei mensagem. Sim, sim. Então, cara, obrigado, mano. Ah, eu que agradeço o convite aí, feliz e honrado aí por participar. Que da hora, que da hora. E aí já, pra galera que ainda, ó, vocês não conhecem o cara, link do Instagram dele tá na descrição. Vou deixar o do YouTube também, que você falou que sim, faz conteúdo sim pra lá, então já vou deixar aqui, terminar, segue o cara lá, que vocês vão se divertir com os vídeos dele, que é legal. É bem legal, tem umas dicas boas lá, viu, mano? Maravilha. E aí, cara, da onde vem esse negócio que você fala assim, não, vou fazer vídeo dando dica? Certo. Bom, primeiramente aí, boa noite para todo mundo aí. Obrigado pelo convite novamente. Isso. Eu vou começar te dando um presente. O louco. Se você não se incomoda. É um presente singelo, assim, tá meio amassado que tava na calça. Mas é um adesivo que eu uso nas minhas motos. Ah, que da hora, mano. Inclusive, você poderia fazer até um painel aqui, ó, para todo mundo colar um adesivo quando vem, né? Cara, o pessoal de moto gosta disso, né? Gosta. Aí a gente troca bacana, adesivo, né? Então. Aí a gente... Só um singelo lembrete aí. Que isso, obrigado. Obrigado, vai. Vou colar. Eu vou bolar esse painel. É legal. Sim, sim. Tem uns adesivos que o pessoal vai me entregando, eu já tava pensando aqui, como é que eu vou fazer pra deixar exposto? Porque é legal, cara. Então. O pessoal gosta, né? Eu adoro adesivo. Então, aqui, daqui a pouco eu te entrego. Maravilha, mas maravilha. Troca de adesivo. Mas, enfim, novamente, obrigado pelo convite. Eu publico muito conteúdo sobre dicas, né? E eu não vou saber dizer ao certo por que eu comecei isso. Eu me lembro que o primeiro vídeo que eu fiz, primeiramente, assim, eu assistia muito vídeos de moto e tal, e eu fiquei com a vontade de fazer os meus próprios, né? Uhum. Então, os meus primeiros vídeos lá atrás, quando eu tinha uma Fazer 250 ainda, era só eu pilotando uma musiquinha de fundo e tal, porque era mais para eu assistir, né? Tá. E aí, um dia, o vídeo que bombou mesmo, e eu não me recordo, eu devo ter visto alguma dica também, falei, vou fazer, mas eu não me recordo, isso aí já tem... Aquela inspiração que padrão que a gente faz. E aí, eu fiz um vídeo de 5 dicas para pilotar no corredor. Também nem me lembro quais são as 5, né? Mas enfim, foi um vídeo de 5 dicas. Depois você procura lá, assiste lá. Velho. É, isso aí é antigo, pode rolar lá que vocês vão achar. E esse vídeo, assim, tipo, eu postei, no dia seguinte eu acordei assim, já tinha um monte de seguidores novos, comentários, eu falei, pô, isso aqui eu acho que vale a pena, né? Legal, cara. E aí eu comecei a... Eu tenho 36 anos, eu piloto desde os 14, eu tenho bastante habilitação desde 2005, então assim, eu piloto em São Paulo há muito tempo. Uhum. E eu gosto de usar a palavra dica, porque não é aula, né? Eu não sou professor de nada. Sim. Inclusive, é importante deixar isso claro, tá? É, o que eu falo é uma dica minha. Você pode não concordar, não tem problema nenhum. É, funciona para você, às vezes não funciona para mim. Exatamente, pra ele, então, exatamente. Mas isso ajuda muita gente que não tem exato. Porque tem dois tipos de pessoas que andam de moto, na minha opinião, né? Aquela que começa e ela tem meio que um dom, sei lá, tipo um Neymar da vida, que já nasce sabendo jogar bola. E aquele cara que ele precisa treinar, sim, né? E eu me considero esse segundo tipo, né? Eu sou um cara que eu comecei também, causava meio, tipo, muito pé no chão, parava e brecava, e tomava buzinada dos outros motocas, enfim. Mas aí você vai pilotando, não pode ter medo, né? Então, assim, se você souber como fazer... O Neymar, que nasceu com dom, nasceu sabendo jogar bola, treina todo dia. Exato. Então, mesmo com dom, precisa treinar. É, o treino é importante. É. Mas tem os caras, assim, mais lateral, zagueiro, assim, que esses não é o dom, né? Mais treinamento. É esforço mesmo. É, exatamente. Então, acho muito importante. E aí, depois que eu postei a primeira dica, começou a rolar, e aí eu posto até hoje. Legal, cara. Mas... Você falou que se inspirou em um e tal, e aí elas vêm das suas experiências mesmo. Exato. Eu estou pilotando assim, aí de repente tem um que eu falo, aquelas tartarugas que tem nas faixas, né? Eu acho que é tartaruga que chama, nem... Tá. Tem as faixas, aí tem o traço, uma tartaruga. O zóio de gato. Isso, zóio de gato, exatamente. Teve um dia que eu tava pilotando assim no corredor, eu passei em cima de um, passei em cima de outro, falei, pô, não pode, né? Eu sei que não pode, mas eu passei em cima de uns dois. Por que que não pode? Você vai estragar, se você passar em cima disso aí todos os dias, uma hora vai deformar seu pneu. Se estiver chovendo, a hora que você passa ali, se tiver uma velocidade um pouco maior, a moto pode deslizar e tal. Então, na hora que eu tava ali, eu falei, pô, isso aqui eu acho que é um vídeo. E aí depois eu vou lá e faço o vídeo, entendeu? Então, assim, é meio que a minha experiência diária mesmo. Entendi, entendi. Tá. E aí você roda desde 2005 em São Paulo. Sim. E aí, mas o que que é... Conta, para a galera que não é de São Paulo. Os que são de São Paulo, acho que eles vão se identificar, inclusive, sim, já comenta aí também os perrengues que passa, sim, porque aqui perrengue é o que há. Muito, né? Foram dois para chegar aqui hoje, né? Eu moro sei lá, eu não demoro 10 minutos para chegar aqui. Foram dois, de fechada... coisa. É, todo dia é uma aventura, né? Todo dia é uma aventura, assim. Então, faz você até se sentir mais vivo, né? Porque, assim, não tem dia pacato para quem pilota em São Paulo, né? Sabe, o coração tá bom, né? É. eu falo que são dois níveis, né, de susto. Sim. É o primeiro que você testa o coração e o outro que nasce prega nova. Verdade. Esse aí é o... E o poder de reação também é muito importante nessas horas aí. Entendi. Porque às vezes o cara, você se assusta, você toma uma fechada, você vai tomar um susto, obviamente, né? Mas se você tiver um poder de reação assim, apurado, aí te facilita muito, né? E esse poder de reação é treino, né? Sim. Porque treino. Pra galera que é mais lerda acha que... Não, mas ninguém nasce com isso aí é treino, né? Exatamente. E acho que também tem o lance de você saber o que fazer na hora do susto, né? Exato. Eu costumo dizer o seguinte, se você treina assim, no momento mais tranquilo que você tá pilotando, se você treina redução de marcha, por exemplo, legal, a hora que você precisar frear de emergência, você vai reduzir a marcha. Porque muita gente fala assim, na hora não tem como você pensar nisso. Mas a questão não é pensar, a questão é memória muscular. Se você está acostumado a frear já reduzindo a marcha, na freagem de emergência você vai fazer isso. Então você precisa sempre treinar, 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 porque uma hora chega a virar natural. Sim. E aqui vai precisar, né? Para a galera sim, do corredor aí vai precisar. Exato, exato. Corredor é complicado. E você que grava vídeo, aí é uma curiosidade que bateu agora, você que sim, grava vídeo de dica. Certo. Então você presta atenção na sua pilotagem e tal. E você vê os outros assim, você... as cagadas alheia, fala, puta, esse cara podia ter feito isso, esse cara podia ter feito aquilo. Eu vejo bastante, né? Teve uma vez até que eu acabei não publicando, mas eu tava gravando um vídeo assim e tinha um rapaz na minha frente na Avenida Brasil, aqui em São Paulo, que no horário de pico é um corredor muito fechado, muito trânsito. Estreito, pau. E o rapaz na minha frente, assim, chegava no retrovisor do carro, metia o pé no chão, brecava com tudo, metia o pé... Isso é um perigo, porque o cara que tá vindo atrás... Eu já peguei corredor fechado, assim, que eu tô ali prestando muita atenção para não dar errado. Se olha no retrovisor, o motoboy de trás tá com uma mão só fumando cigarro. Então, porque pro cara é... Então, natural, se você freia do nada, isso é um perigo, né? Então, uma vez eu tava filmando e aconteceu esse negócio, que o rapaz, ele colocava o pé no chão toda hora. E eu falei, pô, isso dá um vídeo. Só que aí depois eu falei assim, eu não vou publicar, mesmo cobrindo a placa. Você publica, alguém reconhece a pessoa, você fala assim, não é o intuito, né? Não é intuito, né, de desmerecer ninguém. Mas em São Paulo, assim, 99% dos motoca no corredor são fera, mas tem aquele 1%, né, que atrapalha bastante. Cara, será que essa porcentagem não tem mudado? Porque a gente anda agora com a onda das scooters. Sim. Que vieram, muita gente tem se aventurado a andar, e eu acho legal que eles façam, mas você começa a pilotar hoje, você vê muita gente que é nítido que é começo. Sim. É, mas eu acho que esse pessoal, ele, assim, no horário de pico é difícil se encontrar. É. Eu acho que esse pessoal, eles até sabem, assim, 4 horas da tarde, assim, é meu limite. Para ir para casa ou para ir para onde eu tenho que ir. Eu acho, né? Isso é uma opinião, só não é um dado. Mas que o pessoal que está começando, eles evitam bastante o horário de pico. Porque o horário de pico em São Paulo não tem dono. Sim. Não tem dono, né? Então, assim, eu vejo bastante gente iniciante no trânsito, bastante gente cometendo uns erros, você fala, pô, isso não dá, mas... Só dura, né? Exato. Mas é assim que aprende também, tem que meter as caras. Agora, horário de pico, não, né? É uma crítica, tá? Então, o pessoal, é uma crítica, mas, pô, entenda do lado que você vai relaxar. Tô falando, ai, meu Deus, dando risada de ninguém, porque eu também comecei assim. Tá? Exato, eu também. Ah, parecia um pela de pau em cima da moto. Eu também. Cara. Qualquer coisa eu meti o pé no chão, assim, às vezes tu levava xingo, desculpa aí, amigo, e vamos que vamos. É, a mãozinha era a primeira coisa. Você tem que começar, né? Se você ficar com medo, né, de começar, tem que começar. Então, mas quando eu comecei ali, você também, a gente tem idade próxima, ali para 2005, 2006, a maioria dos carros em São Paulo era Palio, Gol, eram os carros menores. Menor, né? Hoje em dia todo mundo tem mais SUV. Então, o corredor hoje ele é mais apertado. Então, assim, para quem está começando hoje, na minha opinião, é mais difícil do que para quem começou na minha época. Né? Sim. É, e hoje tem ciclofaixa, que aí para fazer ciclofaixa eles estreitam os demais. Exato. Tem, sei lá, os carros mais largos. Mais largos. Então, tá muito mais difícil hoje em dia. Mas tem que começar, assim, não é um bicho de 7 cabeças. Não. Vai que você consegue. Exatamente. Mas sai da frente do corpo. É. Outro dia eu fiz, eu acho até interessante falar, eu fiz um vídeo falando assim, eu tava no corredor ali na Avenida do Estado, a 50 por hora. Tá. E eu fiz um vídeo falando assim, ó, e tinha um monte de moto na minha frente, todo mundo mantendo 50 por hora. E eu fiz um vídeo falando assim, ó, tá vendo? Aqui, ó, 50 por hora, já estão andando mais rápido que os carros, não preciso correr, não preciso... fazer a pessoa na minha frente, sai da frente, vamos indo, todo mundo tranquilo, assim, tipo uma paz no trânsito, né? Tá. Você vê os comentários? Uhum. Ah, mas eu tô fazendo entrega. Tudo bem, amigo, mas 50 por hora eu já tô no limite ali, entendeu? Se eu tiver um espacinho, a ideia é, se eu tiver um espaço, se você quiser passar 90 por hora, tudo bem, se eu tiver um espaço eu vou te dar passagem. Se eu não tiver, eu não vou dar. Não adianta você ficar abusando na minha traseira, entendeu? E se achar ruim é problema dele. Então, eu acho que a gente está precisando de um pouco mais de união entre os motocas, assim, sabe? Tem horas que dá para dar passagem, você tem que dar. Simples, assim, que nem na esquerda, na estrada, né? Uhum. Mas se não dá, não adianta você reclamar com a pessoa que está na sua frente e espera. E aí, a hora que der, ela vai dar, né? Tem os que não dão, né? Então façam isso, sai da frente. Tem uns que não dão de maldade, né? Aí tá errado. E tem os também que acho que, sei lá, eu vejo bastante... Cara, eu vi ontem isso. O cara no corredor, nem tava fechado, tinha espaço para sair. Mas na Raposo Tavares, para quem não é de São Paulo, Raposo Tavares é uma rodovia que pega um trecho da cidade que praticamente virou uma avenida, né? São Paulo, né? Então... Passa muito carro, tem até semáforo na rodovia. Sim. E aí, o cara 70, é uma rodovia, é 90. Aí não dá. Eu fiquei olhando e falei, cara... Sai! Porque eu também entendo o lado dos motoca, tá ligado? Os caras, eu conversei com um esses dias, até chamei pra vir aqui, ele falou que tinha vergonha. O cara, ele tava entregando pro Mercado Livre, iFood e fazendo um outro bagulho ao mesmo tempo. Eu falei, mano... Porque eu perguntei, eu fiquei curioso, porque ele tava com 3 celulares na moto. Sim. Aí eu parei perguntando... Eu falei, e aí, mano? É um avião, cara, o bagulho? Aí ele falou, e ele tava cheio de bagulho, né? Bolsa lateral, baú, cara, caixa empilhada. Ele falou, não, mano, é um pra cada. É. Caralho, velho. É, então, por isso que eu acho assim, eu tenho total respeito por quem trabalha em cima... A gente que pilota e não trabalha em cima da moto, a gente sabe como é complicada a vida desses caras. Então, eu tenho total respeito. Precisa dar passagem? Dá passagem pro cara. Agora, ele também tem que saber, assim, se não tem como dar passagem, respira um pouco, amigo, que a hora que der, a gente dá, né? Sim. Então, se todo mundo, assim, abrir mão um pouquinho... É, sem treta. Fica mais fácil. Não precisa dar treta. Exatamente. Até eu vejo nos seus vídeos lá, que falei pra ele assim, falei, cara, maratonei seus vídeos essa semana pra ver, tá, tem umas perguntas das dicas que, dos vídeos que eu vi, mas aí isso é engraçado que eu já vi vídeo que você tá falando, opa, olha eu fazendo cagada, ao vivo. Pera aí, diretor. Pelo menos é água, né? Me ajuda, molhei você, mano? Não, só um pouquinho. Desculpa. Aí, se a gente não faz cagada... Não... Aí, quem anda de moto e não se molha também, né? Pô, se não gosta de se molhar, já nem anda de moto, né? Não, esse já dá uma puta, molha meu adesivo. Obrigado. Deixa eu secar do cara pra cá. E eu falei que não tinha corte, então eu vou deixar isso aqui, vou fazer um corte especial isso aqui ainda. Fala assim, ó, o dia que eu fiz cagada no ar. Mas aí, só pra distrair aqui, pro pessoal não ficar prestando atenção limpando a mesa... É, eu vi um vídeo seu, você estava falando alguma coisa de paz no trânsito. Ô, mano, obrigado. Vai ficar legal hoje. A mesa aqui, a decoração vai ficar diferente. Maravilha. Só secar aqui para não enrugar a sua mesa, né? Episódio único. Hã? Episódio único. O único, rapaz. Isso aqui só teve nesse, hein? Só. Tá vendo? Isso é... Uma coisa exclusiva. Exato. Aí você tá falando um negócio... Eu lembro um dia você estava falando esse negócio de paz no trânsito. Certo. Opa. Ô, diretor, foi mal, mano. Valeu. E aí, acho que passou acho que eu não sei o que era. Você tava no corredor, assim, entrou um motoca gritando. Eu falei, caralho, rapaz, no trânsito aí. Eu fiquei rindo, cara. Acho que tá no Instagram isso aí. Eu vou caçar esse vídeo. Sim. E aí, se você me autorizar, eu vou colocar nos meus stories lá no Instagram. Já tá autorizando, qualquer um pode colocar lá. Eu comecei a rir. Aí você falou, agora eu lembrei do vídeo do cara passando, eu xingando. Eu falei, nossa, esse aí tá sem paz, mano. Eu acho assim, quando... A gente estava falando de rodovia agora há pouco, tem um vídeo que eu postei há pouco tempo também. Tirar essa porra de perto de mim para não fazer cagar de novo. Uma frenagem de emergência, também numa estrada ali em Jundiaí. Eu estava no corredor a 80, 90 por hora. Eu acho que 80 que é... mais perto do microfone, só. 80 que era o limite da rodovia, no corredor ali de boa. E aí um carro pegou aquela coisa, né? O cara dá seta já virando. Isso é a coisa mais comum, né? É. Aí, enfim. Aproveitar o embalo, né? É. Aí eu peguei e freiei assim, de forma emergencial. E aí você vê muitos comentários assim, você tá errado por estar nessa velocidade. Aí o outro, o cara não podia ter trocado de faixa. Você deveria ter chutado o retrovisor do cara. Chutar o retrovisor do cara? Quando você tem... Primeiro que assim, é uma atitude covarde. Você vai chutar, o retrovisor vai parar... Pra arrumar briga com o cara, não vai. Você vai continuar, né? Boa. Então, quem faz isso, pra mim, é covarde. E outra, você dá muita importância pro outro. Eu tô ali pilotando de boa. O cara me fechou, eu freiei, graças a Deus não aconteceu nada, eu continuo meu percurso. Um abraço pra ele e vamos embora, entendeu? Então, dá muita importância pro outro. E no trânsito tem muito disso, né? Então, o cara leva uma fechada e já manda pra aquele lugar, não sei o quê. Eu, assim, ó, paz. Teve uma vez... que eu ainda nem filmava, tá? Eu tava no corredor e tinha um rapaz que tava de moto atrás dos carros. Acho que ele devia estar inseguro e tal. E aí, bem na hora que eu fui passar por ele, o cara resolveu entrar no corredor sem olhar nada. Ele meio que bateu de lado em mim, coisa leve assim, mas eu bati de lado num carro. E o cara desceu, que vocês isso, vocês motoqueiros... Você é padrão. Cheguei pro cara e falei, amigo, desculpa. Vê aí se aconteceu alguma coisa, a gente acerta. Não, porque não pode, tudo bem. Eu vou arrumar briga com o cara. Entendeu? Então, assim, não vale, a gente nunca sabe quem é o outro, né? Eu falei isso agora. Então, hoje tá difícil. Então, segue sua vida, amigo. Então, assim, brigar no trânsito, com certeza, é a maior besteira que você pode fazer. Fato. Porque hoje o pessoal tá estressado, né, mano? Exato. Todo mundo, toda hora, né? Eu lembro, uma galera, tem um amigo meu que tomou uma fechada. Cara, acho que... Aí eu já faz, sei lá, uns meses aí. E com a esposa na garupa, ele derrubou os dois, aí saiu atrás do cara, o cara desceu do carro com a chave de fenda e matou ele. Aí, ó. Aí, mano... Por quê? Por quê, né? Aí, o cara tá errado, o cara que matou tá errado. Pra mim tá, que a gente não pode, na minha cabeça a gente não precisa matar ninguém. Exatamente. Mas ele também podia não ter ido atrás. Sim. Tá ligado? Então, tipo, tem uma sequência de coisas aí que... Não, eu acho que assim, o que eu falei, não dá importância muito pro outro. Uhum. Beleza, amigo, desculpa, segue aí, eu sigo aqui, sabe? Arrumar briga no trânsito, enfim, esquentou a cabeça, xinga dentro do capacete. Xinga dentro do capacete e tal. O meu escuta xinga, mano, porque eu xingo os outros só dentro do capacete. Eu falei, sei lá, né? Mas nem vale. Outro dia eu tava... É que se a gente for falar de fechada, a gente vai ficar 10 horas no podcast. Mas outro dia eu tomei uma fechada assim, que foi uma fechada muito violenta, que aí eu fiquei nervoso, né? Uhum. Naquele momento eu até pensei em xingar. Mas eu olhei pro carro, era uma senhora, assim, que eu olhei, eu vi minha mãe ali dentro. Tá. Vou xingar a senhora. Concorda? Eu vi minha mãe ali. Então, segue. Graças a Deus não aconteceu nada. Então, vamos que vamos, né? Tem umas que tem um pessoal aí que você olha e fala, mano, tá fazendo hora extra na terra, não tinha que estar dirigindo. Ah, tem. Eu diria que a maioria em São Paulo, inclusive. A maioria, velho. A maioria. É impressionante. E aí, beleza, aí voltando às dicas assim, você... Teve uma que você gravou e você falou assim, cara, essa todo mundo tinha que ver. Eu sei que a maioria que a gente grava, normalmente, as novas, normalmente, a gente tem essa cabeça, né? Porque a gente acabou de gravar, mas... é difícil, né? Então, eu tenho uma recente que eu postei, que é um negócio de ponto cego, que eu acho muito importante. Puta, na moto. Na moto, você, assim, o retrovisor é essencial. Essencial, né? Aliás, quem pilota sem retrovisor, assim, desculpa. Mas retrovisor é essencial, mas ele não é 100%, né? Então, você precisa, no corredor, principalmente, você precisa dar uma olhada antes de entrar. Sim. Você precisa dar uma olhada. Eu postei isso aí, muita gente falou assim, já aconteceu comigo de não olhar e aconteceu um acidente e tal. Caramba. Então, eu acho que isso, para quem pilota, não só em São Paulo, mas qualquer grande metrópole, né, do Brasil, na estrada, assim, pô, confia no retrovisor, mas não 100%, né? Então, essa eu acho que é uma dica, assim, muito importante. Total. Cara, sabe que eu aprendi, quando eu comecei, eu tive muita sorte, né? Sim. Porque tinha um brother que pilotava há muitos anos, e ele me dá umas dicas animal, assim, cara. O Gustavão, não sei se você tá assistindo. Aí se você tiver, obrigado. Já agradeci 1 milhão de vezes. Assim. E eu começando, cabação, duro em cima da moto. Nem habilitação eu tinha. Sim. Tava tirando a habilitação. E o cara já pilotava, tipo, há 20 anos, tá ligado? Então, as dicas dele salvou, e essa foi uma. Aí. E, cara, olha no retrovisor, vira a cabeça. São Paulo, toda hora tem uma moto aparecendo. Se você não olhar... E eu faço isso dentro do carro, cara. Aí, ó. Eu olho o retrovisor, dá aquela espiada. Pra ficar esperto é bom, é a memória muscular, é o que a gente falou lá no início. Memória muscular, é importante isso aí. Da hora. E aí, o comentário, eu li alguns comentários, eu confesso, o pessoal às vezes reclama, pô, você curtiu, mas não comentou. Eu confesso que eu não sou um cara que fica lendo comentário em vídeos dos outros. Eu leio os daqui, respondo. Nem dos meus mais, assim, porque é um negócio que chega uma hora... Tem um tipo de pessoa que, para mim, crítica, sempre bem-vinda, se for respeitosa, né? Sim. Mas tem um tipo de pessoa que, quando eu vejo comentário, bloque na hora. Que você posta o vídeo no corredor, a pessoa fala, moto não podia andar no corredor, moto devia andar igual carro. Essa pessoa, ela mora no meio do mato. Ou mora em São Paulo e anda só de carro. Não, mas aí ela é burra, com todo respeito. Porque você imagina, se todas as motos, tem milhões de motos em São Paulo. Sim. Se cada moto virasse um carro. Não, fudeu. O trânsito de São Paulo assim. É. Você ia sair de segunda-feira para chegar na quinta, entendeu? Então, pessoa que fala, não pode, que tem lei que proíbe, não tem lei que proíbe andar no corredor. Tem lei, assim, que você pode ser multado, mas não existe nenhuma lei, assim... Proibido. Proibido moto circular no corredor. Essa lei não existe. Uhum. Tem a lei lá do espaço... Como é que fala? Não mantém espaço de segurança e tal. Mas essa lei pode ser para o carro também. Se o carro não respeitar essa distância, ele também pode ser multado. Então, você pode ser multado por andar no corredor? Pode, mas não existe nenhuma lei que proíba você andar no corredor. E quem acha que moto não deveria andar no corredor em São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Porto Alegre, essa pessoa é maluca. Aí. Ela é maluca. Então, acaba com as motos. Não tem como, não tem como. Ou ela mora no meio do mato, assim, com todo respeito a quem mora no meio do mato. Adoraria, inclusive. Eu vou chegar lá. Adoraria. A gente trabalha para juntar dinheiro e ir pro meio do mato. Meu Deus do céu, Mas em São Paulo não tem como. Não tem como. Primeiro, porque o trânsito vai ficar infernal. Segundo, que se já é perigoso roubo de moto aqui, mas você fica parado ali no trânsito, ali na Avenida do Estado, 6 horas da tarde. Sim. Então, assim, esse é o tipo de pessoa que, para mim, não tem conversa. Falou que corredor não pode, é bloco na hora. O resto, assim, se xingar e tal também, aí já... Agora, se discordar, maravilha, não tem problema. Contanto que seja respeitoso, né? Eu falo aqui nos meus, aí fica a minha dica agora pra você. Eu adoro meus haters, cara. Porque dá um engajamento fodido no vídeo, tá ligado? É. O cara reclama, aí o outro reclama da reclamação, não sei o que, aí você vai ver, o negócio tá bombando. Não, então... isso é essencial mesmo, ajuda muito o engajamento. Se eu chegar aqui agora e falar assim, ah, a Moto X é uma porcaria, você faz um corte, isso aí vai... Lindo. Mas, sei lá, é que me incomoda tanto. Como eu te falei, assim, eu não vivo de internet, eu não quero, o cara vem encher meu saco, eu quero que... Geralmente é o cara que não falaria na minha cara. Entendeu? Não, nunca é. Nunca é. Então, você fala assim, pô, eu não vou dar palco pra besta, entendeu? Então, me incomoda um pouco, eu te confesso. Por isso que hoje em dia eu já nem leio mais comentário. De vez em quando eu entro assim, aí vejo alguém, todo vídeo que eu posto, alguém pergunta, que câmera você usa? Eu uso uma GoPro 10. Não sei porque que isso é tão importante, mas todo mundo usa GoPro pra filmar, eu acredito. Mas aí... não é minha área de especialização, mas eu, sei lá, também é a única que eu conheço pra isso, né? Já vou entrar nessa que eu ia te perguntar, mas você sabe que pra você que já faz, é normal. Mas tem uma galera que às vezes quer filmar e não sabe como. Como que prende, que usa. É verdade. Você sabe que eu fui fazer os vídeos, eu gravei uns rolês de moto e tal. Sim. Aí o Júnior Alexandre, que esteve aqui também, abraço, Júnior, se você estiver vendo aí. Se não fosse ele me falar como é que eu colocava o microfone na câmera, eu tava gravando sem áudio até hoje. Porque não tem um negócio... Você fica perdido, brother. Os meus primeiros, inclusive, não tem microfone. Exato. Tem um vídeo no YouTube, lá no começo, que eu gravava sem microfone e depois eu meio que narrava. Tá. Na hora de editar, eu narrava o vídeo, né? É uma porcaria. Mas, assim, você nunca vai começar fazendo um vídeo dos melhores. Você tem que começar. Pra quem, aliás, até pra quem pergunta, tem que começar, né? Agora, isso que você falou é verdade, eu não tinha parado para pensar, né? Quando eu comecei a gravar, eu pesquisei, né? A câmera para gravar e tal, não tinha pensado que às vezes a pessoa pergunta já para... Verdade, então eu vou ter mais paciência com esses comentários agora. Não, mas aí vamos fazer o seguinte, responde aqui para nós. Maravilha. Como é que você usa suporte, como é que você prende, microfone, como é que você prende essa bagaça toda? Tá, eu devia ter vindo filmando hoje, que eu já mostrava o capacete, mas eu não vim, mas enfim... Faz o seguinte, depois, se você quiser, né, tira uma foto. Maravilha. A gente coloca no Instagram. Maravilha, fechado. Mas, enfim, esses suportes normais, que vende em Mercado Livre e tal. Aliás, tudo que eu compro é Mercado Livre. Dois. Patrocina nós. Pô, patrocina nós aí, mano. Gosto de vocês, viu? É só jogar ali suporte, câmera, capacete, vai aparecer ali 1 milhão desses suportes. De opções. E é tudo basicamente o mesmo, já usei vários, né? Então, eu uso 2 capacetes para gravar, porque apesar desses suportes eles terem as suas fivelas e tal, eu gosto de colocar aqueles enforca-gato, porque seguro morreu de velho, né? Seguro morreu de velho. Então, eu deixo um preparado para gravar na horizontal e um na vertical. Então, quando é pro YouTube é um, quando é pro... que legal, mano. Quando é pro Instagram é outro, né? Então, eu faço isso. E a câmera é uma GoPro 10... Pergunto também, né, qual resolução é a que, tipo, eu coloquei no dia que eu comecei a gravar, eu não entendo nada disso. Tá. Né? Eu lembro de pesquisar no YouTube a resolução, coloquei uma, falei, pô, tem um ângulo legal tal, deixei essa e fica essa para sempre, né? Então, basicamente é isso, eu uso um capacete pro Instagram, um pro YouTube, o microfone também é um genérico, microfone GoPro, se jogar na internet aí, é um totalmente genérico. Eu coloco entre a espuma, porque tem muita gente que usa... É um adaptador para colocar o microfone, né? Que é um quadradinho assim. Tá. Na GoPro. Sabe? Pra galera que não conhece a GoPro, essas, acho que dá 10 para frente, dá 9 para frente. Não tem entrada. Ela não tem entrada, né? Exato. E aí o pessoal, eles usam um adaptador que eles ligam, acho que no USB-C. De carregar, né? Aí tem um negocinho com uma entrada pro microfone. Eu não uso esse. Eu uso um que é tipo uma capinha da própria GoPro. Eu uso o Media Mode. Isso, Media Mode. Não sabe o nome. Eu uso esse, então eu coloco o microfone nele mesmo, coloco o microfone entre a espuma e o capacete e vamos que vamos, né? No começo eu colocava ele muito aqui, e aí você gravava e ficava... Sua respiração, né? Parece que você tá morrendo até, né? Aí você começa a colocar ele mais aqui pro lado e tal, e fica perfeito. Legal. Sabe o que eu fiz no meu? Eu só coloco em um, eu tô aqui caçando uma forma... Já a gente fala sobre isso. Sim. Eu coloquei... A minha GoPro veio com, na verdade, o suporte. Você falou que usa o de fivela, né? Sim. Eu tenho esse de fivela, gostei muito. Mas aí eu comprei aquele de colar. Porque... O do YouTube, que eu uso pro YouTube, é um desses. É colado? É. Vou mandar a foto dos dois capacetes pra você ver, vai dar pra ter uma ideia. Aí esse de colar, eu amarrei, aí veio um negocinho de segurança, um redondinho, com uma cordinha. Sim. Pra você colar no capacete, pra você prender a GoPro. Eu fiquei olhando pra aquilo e falei, cara, pera. Eu colei ele por dentro do capacete e prendi o microfone nele, tá ligado? Dá pra tirar o microfone? Nunca mais. Mas tá ali, tá ótimo. Não vai cair. É, então, exato. Eu prendi ele com enforca-gato dentro do capacete, na queixeira. Sim. É uma boa. É uma boa ideia. É, precisa muito do improviso também ali, né? Cara. Tem, hoje eu vi gente que coloca só aquele encaixe da GoPro, só aqui assim no capacete, e coloca um Durepox em volta pra grudar um negócio. Ah, porra. Eu já vi de tudo quanto é tipo. Então você precisa ter um pouco de improviso, um pouco de criatividade, que não tem segredo, né? Inclusive, ó, fica a dica pra vocês aí, suporte de GoPro para capacete, usa a porra do original, mano. Exato. Porque aquela fita que vem lá, meu amigo, você arranca a casca o casco do capacete, mas ela não solta. Eu diria, inclusive, até a bateria, viu? Porque tem umas baterias paralelas de marcas até boas, mas assim, eu já tive algumas, elas funcionam por meses e meses, de repente elas engordam, para de funcionar, fica presa na GoPro, então assim, e elas são, às vezes, 1/3 do valor da bateria da GoPro. Mas imagina você perder a GoPro por conta disso. Porque uma bateria não sai. Exato. Então eu recomendo assim, porque tem que ter mais de uma, né? Na minha opinião. Se uma só bateria não funciona. Quantas você tem? Eu tenho 3. Tá. E as 3 são da GoPro, então assim, eu gravo, tiro uma, coloco a outra, maravilha. Quando eu tinha essas paralelas era um problema. Entendi. Quase perdi a minha, porque não saía de jeito nenhum. Caramba. De jeito nenhum. Aí, um dia eu falei assim, quer saber? Seja o que Deus quiser, eu puxei assim com toda a força do mundo, falei, se quebrar, paciência, não tinha mais o que fazer. Eu já tava lá dentro mesmo? É. E aí a bateria, ela deu uma riscada na bateria, mas a câmera, graças a Deus, não aconteceu nada. Ah, tá. Não, a bateria, beleza. Ela já tinha estufado mesmo? Já não foi pro lixo. Já não servia mais para nada? É, então eu não recomendo, não. Achei melhor gastar um pouquinho mais, mas ter mais segurança, né? E aí, para gravar pro Instagram, você usa a GoPro também? Para o Instagram e para o YouTube. Tudo que eu gravo com a GoPro. Tudo. É, aí você falou, eu tenho 2 capacetes, então aí ficou a dúvida minha aqui. Então você sai um dia com um capacete para gravar específico para o YouTube e outro específico para o Instagram. É, quando eu quero gravar algo para o YouTube, eu vou com um. Quando eu quero para o Instagram, eu vou com o outro. Quando eu não quero nenhum, eu vou com um de hoje aí, porque é sabadão, cedo. Tá, aí eu venho com esse. Mas, exatamente. Então, eu já tenho... Às vezes, quando eu tô gravando pro YouTube, inclusive o último que eu postei é um vídeo que eu gravei pro YouTube, eu postei no Instagram, que eu gravei para o YouTube e cortei um pedacinho só... Porque, às vezes, eu não posto só dica. Às vezes, eu posto alguns vídeos besta, Sim. né? Que eu acho que vale a pena. E aí, eu corto um pedacinho do vídeo do YouTube e jogo no Instagram também. Mas é raro. Sim. É, o enquadramento não fica legal, né? É. Pra ver é pior, né? Eu nunca gravei na vertical. Nunca gravou? Não, eu sempre gravei na horizontal. E aí agora você falou, eu tô aqui pensando, eu falei, cara, pera, eu vou adaptar meu suporte. Sim. Pra ficar na vertical, pra poder gravar específico, pra ver como é que fica. É, eu acho que vale a pena. Os suportes, eles são todos meio que pra horizontal, né? Sim. Eu fiz uma gambiarra também, eu vou mandar a foto, você vai ver no da vertical, mas eu acho que deu super certo. Sai emendando um troço no outro lá. Sempre dá um jeito, né? Brasileiro, assim, a gente vai... Pega um durex, vai colocando aqui, ali, a gente dá um jeito em tudo. Né? Tá, e aí, só pra gente chegar até o final dessa história, aí você grava com a GoPro e edita como? Eu edito tudo pelo celular, tá? Eu não faço nada pelo computador, é tudo pelo... Então, eu uso um aplicativo chamado InShot. InShot, tá. E o outro lá, que é mais famoso, o CapCut. Pra legenda. CapCut eu uso só para legenda. Do CapCut é animal, cara. Só para legenda. O resto é tudo no InShot. Eu acho que é o melhor aplicativo para legenda. Então, eu vejo muita gente que grava, eu já vi, né? Gente falando assim, grava na hora específica, porque senão fica um arquivo muito grande e tal. Eu, assim, eu saio para pilotar, 1 hora, 1 hora e meia, eu gravo tudo. Depois, eu gravo, quando eu chego em casa, eu deixo a câmera lá e pronto. A hora que eu tô livre, eu pego e falo, vamos ver tudo que eu gravei. Aí eu fico vendo, pô, isso aqui é legal, isso aqui dá para dar um corte, ou essa fechada que eu levei dá um vídeo e tal. Então, eu vou fazendo isso. Agora, quando eu saio para gravar especificamente para dica, aí eu já sei exatamente o que eu vou fazer, aonde eu vou e tal. Então, facilita bastante. Então, eu não preciso ficar caçando ali, ah, essa parte é boa, não. Eu já sei exatamente o que funciona, né? Então, quando eu vou, uma dica para subida, para descida, para corredor, então eu já sei exatamente onde está o vídeo. E alguns eu faço já ali na hora com o microfone, ó, eu tô fazendo isso aqui, aqui e tal. Outros eu gravo e eu faço um roteirinho e eu gravo por cima também. Se você for ver, tem alguns que eu gravo por cima, né? O áudio, porque na hora... Sei lá, na hora não tava, eu só tava gravando. E acontece alguma coisa legal, eu falo, pô, dá um vídeo, aí eu gravo por cima, entendeu? Entendi. Entendi. Aí pra fazer essa narração, celular também? O InShot também. Ali tem tudo, esse aplicativo tem tudo e tal. É, pra galera que pergunta, porque me perguntam isso, sabe? É. Eu sou a velha guarda mais velha, eu não consigo editar no celular. É, porque as minhas edições também são coisa muito simples, né? Tipo, não tem... Cara... Eu não consigo editar no celular, cara. Eu não consigo. Eu uso, aí, por já ter feito algumas vezes, eu uso Final Cut e tal, outros programas. Mas eu baixei o CapCut no computador pra poder fazer, porque eu não consigo, cara. Eu já sou completamente contrário, porque computador, pra mim, eu que sou jornalista, o computador pra mim é o Word e escrever. Eu uso o Word, eu uso o computador pra isso, pra escrever só. Lógico, eu vou poupar... longe de mim aqui só, para a gente não correr risco. Não derrubar de novo. Então, deixa eu tirar o seu daqui também, que sei lá, né? Vai que... Então, eu uso o computador mais para escrever. Né? Então, tudo que eu faço aí sobre moto é tudo no celular mesmo. Colocar marca d'água e tal, é tudo com o celular. Okay. Legal, então, aí, pessoal, tá vendo? Acabou a desculpa, hein? Então, se você tem um celular no bolso aí... Pode começar já. É uma ilha de edição, né? Exatamente. E tudo de graça, eu não pago nenhum desses aplicativos. Eu agora, vou até divulgar aqui pra galera pirar, eu acabei, primeira vez que eu tô fazendo isso, eu assinei o CapCut. Sim. Porque, pra fazer corte. Ah, sim. Ele tem uma ferramenta agora de corte espetacular. Os cortes do podcast estão sendo feitos no CapCut, do computador. Né? Sim. Não. Não dá. Tá. Aí jogo no computador para poder fazer os cortes lá. Aí valeu. E é caro? É muito caro? R$30. É que aí, se juntar todos os R$30 que a gente paga... Sim, sim. Mas aí, a galera que... Se você vai só editar o vídeo, vai gravar para editar e tal... Não, é um investimento válido. Não precisa pagar e tal. Mas se você vai fazer um negócio maior... Sim, vale. Aí vale. Vale mesmo. Então... eu não faço corte de nada, então, pra mim, assim, a legenda automática dele da versão gratuita... Não, é a mesma, tá? O que muda é que tem fonte diferente. Exato. No máximo, assim, às vezes você pode falar meio rápido, aí uma palavra ele erra ou não, mas eu sempre coloco a legenda automática, e aí meus vídeos tem 30, 40 segundos, então eu assisto o vídeo, opa, aqui tá errada essa palavra, mas assim, é muito raro, geralmente vai que vai. Mas aí é o lance da dicção. Exato, pessoa, né? Exato. Você tá empolgado, emenda a palavra na outra. Exato, aí ele... Mas assim, 95% é maravilhoso. Da hora. E aí, para o último... Ó, estamos formando motovloggers aqui, hein? Como é que você planeja teus vídeos, mano? Cara, eu... Até pelo meu lado profissional de jornalista, que eu tenho muito costume de fazer roteiros, né? Tá. Então, quando eu vou fazer uma dica sobre corredor... sobre isso, sobre aquilo, sobre subida, sobre descida, eu faço um roteiro. O que eu preciso falar? Porque é muito importante, principalmente para o Instagram, ou para o TikTok, ou essas redes, que você faça vídeos curtos. E você tem que fazer vídeo curto com o máximo de informação possível. Então, se você pegar e só falar ali na hora, você fala, oi, rapaziada, então hoje eu vou falar... A pessoa já saiu do vídeo. Já tem que começar ali já mandando alguma coisa muito importante. Então, eu costumo fazer um roteiro. E, ó, eu vou ali no corredor, ali hoje eu sei onde tem um corredor. Eu vou pegar aquele corredor, eu vou fazer isso e falar isso, isso, isso. Então, eu faço o roteiro, ó, para fugir do retrovisor do carro, você vai fazer assim. Para fugir da poça d'água, você vai fazer assado e tal, né? Então, eu faço um roteiro, memorizo e vou pra rua. Quando eu tô na rua, já A hora que eu chego no corredor, eu falo, é agora. E já começo a falar exatamente o que eu memorizei. Entendi. Porque você tem que começar logo de cara, entendeu? Se você começar enrolando, a pessoa vai passar para o próximo vídeo, porque tem infinitos vídeos ali para a pessoa ver, né? Então, se já não começar ali com aquela bomba, não vai prender a atenção, né? Entendi. Então, eu acho isso muito importante. Tem um vídeo meu que viralizou, que não é de dica, mas eu acho legal falar, uhum. que é uma piada que eu falei sobre motos que eu não teria. Né? É, tá. E eu falei no vídeo todas as motos que eu gostaria de ter, né? Mas aí eu do lado da Crosser, né? Porque a Crosser é uma moto muito polêmica, todo mundo fala, essa moto não vale, o que, enfim. E eu ali do lado, a Crosser aqui, eu filmando, motos que eu não teria. Primeira, Africa Twin, falei. Uhum. Não, é a moto dos meus sonhos. Não teria essa moto de jeito nenhum. As outras eu já também... Esse vídeo deu mais de 3 milhões de visualizações, né? Uhum. E é um vídeo de 20 segundos. E no final eu falo assim, ah, você deve estar se perguntando, por que que eu não teria? Simples, eu não tenho dinheiro. Eu falo isso. E esse vídeo viralizou. Muita gente fez vídeos parecidos e tal, achei muito legal. E muita gente comenta, o vídeo tem 20 segundos, hein? É importante deixar isso claro. Muita gente foi comentar assim, ah, não compra a Africa Twin porque não entende de moto. Ah, falou que não vai comprar tal moto e tem uma Crosser. O cara não terminou de ver e já foi comentar. Já. Entendeu? Então, você fala assim, meu Deus, o vídeo tem... não é que eu pedi pro cara ver um vídeo de 1 hora eu explicando por que que eu não compraria a moto. Uhum. São 20 segundos. Então, assim, mas você já começa o vídeo com aquela pedrada. Uhum. Porque a Africa Twin, quem que não gosta da Africa Twin? Um motão. Né? Motão. Então, você já fala assim, eu não teria de jeito nenhum. O cara fala, que esse maluco é louco. O cara que não te conhece fala, esse cara é louco. E só viu esse pedaço, né? Só viu esse pedaço. É. E aí eu falo outro, que agora eu não me recordo, esse vídeo já tem alguns meses, mas eu falo, a Z900, se eu não me engano, eu não me lembro todas, né? Tá. Acho que eu falo alguma da Triumph e tal. Então, é um vídeo que viralizou bastante. Então, eu acho que, assim, a dica, para mim, para quem quer fazer vídeo, seja de moto ou de qualquer coisa, você tem que começar na pedrada. O vídeo tem que começar já prendendo a atenção, porque senão... Da hora. Aí você falou, aí um outro negócio, tipo, ah, eu vi algumas pessoas fazendo vídeo parecido. Sim. Isso te incomoda? Esse tipo de vídeo não incomoda, porque é meme. É um meme, né? Esse vídeo é um meme. Então, eu vi até vendedor de loja falando assim, ah, essa moto aqui que eu tenho aqui, se eu fosse você, eu não compraria, mesmo vendendo. Ah, por que eu não compraria? Eu achei sensacional. Agora, tem um vídeo específico, deu até uma polêmica esse assunto, que eu falo que a autoescola não ensina você a pilotar. A autoescola te ensina a passar na prova, né? Mas isso é fato. Eu fiz um carro quanto moto. Exato. E eu fiz um roteiro sobre isso, sobre frear. Né? Porque na autoescola, você não usa o freio da frente. E o que para a moto é o freio da frente, ponto final. Não sei o que estou falando, pesquisa no Google, pergunta para qualquer piloto. O que para a moto é o freio da frente. E eu faço um vídeo falando sobre isso, né? E aí teve não vou falar o nome, né? Mas teve uma moça até, casada com um piloto profissional, que também dá dicas. E ela usou cada palavra do meu texto. Caralho. Então não foi uma inspiração, foi uma cópia. Não foi uma cópia. Aquilo me incomodou. Porque assim, se você vê uma dica minha do corredor e fala assim, pô, que legal, vídeo do corredor, vou fazer uma também. E você se inspira no meu vídeo e faz um, como eu me inspiro em outros e faço, sim, maravilha. Agora, você copiar textualmente o que a outra pessoa falou, pra mim ainda, sei lá, é cópia. É plágio. É plágio. Zoado. E eu fiquei muito incomodado. Eu comentei no vídeo dessa moça, acho que, aliás, foi o único vídeo que eu comentei na e-mail. Eu falei assim, muito obrigado por se inspirar aí no meu vídeo. Uhum. Me bloqueou na hora. Fato. E aí eu lembro que eu fiz um vídeo na época, esse vídeo, eu nem adianta procurar, porque eu tirei, porque deu um problema, né? Uhum. Coloquei a arroba dela, que esse dia eu fiquei puto da vida mesmo. Coloquei a arroba dela, falei assim, ó, e tal, aí eu coloquei o meu vídeo, expliquei, né, isso é plágio e tal. Aí eu coloquei o meu vídeo e coloquei o dela na sequência. Exatamente as mesmas palavras. Uhum. Não, sem tirar nem pôr. E aí deu um problema, né? E veio gente comentar, ai, ela é esposa do fulano. Plagiou do mesmo jeito. Exatamente, do mesmo jeito. É. Mas aí, tipo, foi questão de meia hora que eu postei, já tinha 100 mil visualizações esse vídeo. Nossa. E muita gente comentando, e gente me xingando, gente falando que foi lá no Instagram xingar ela e tal. Eu falei, ah, tá, mas... Não gostei, mas também não é que eu não gostei. Ah, copia, não tem problema, vai também... Então, isso acontece bastante. Esse foi um vídeo que me incomodou bastante, porque isso é plágio. Aí não foi inspiração, foi cópia. Isso foi cópia, né? Quem me acompanha há mais tempo vai saber que caso que é esse aí. Quem acompanha, comenta aí, então. Manda aí. Vamos xingar ela de novo. Não, pelo amor de Deus. Não xinga ela. Não xinga ela. Mas isso acontece muito também, assim, de gente... que faz vídeos de dicas, eu faço ali pilotando. A minha dica, você vai andar no corredor, faz assim, e eu no corredor. Aí tem umas pessoas com umas edições, deve fazer também a edição pelo computador, né? E elas dão umas dicas também, assim, até semelhantes às minhas, não vou nem dizer que é cópia, porque não é, mas que não é pilotando. É tipo uma motona, você pega aquelas motos assim de mais de 100 mil reais, e a pessoa dando a dica que eu... Dicas parecidas que eu dou pilotando, a pessoa dando dica assim do lado da moto. E você vai olhar o Instagram da pessoa e fala assim, mas não tem um vídeo dessa pessoa pilotando, será que ela pilota mesmo? Ou será que é só... Mas enfim... Tudo é válido. É, cada um. Eu acho que compartilhar conhecimento é o melhor que o ser humano pode fazer, né? Aí mesmo que as dicas, os tópicos, vamos falar os tópicos, né? Você falou 5 dicas para andar no corredor. Mesmo que eu use os mesmos tópicos... Você pode falar de outra forma. A explicação é diferente. Exato. Né? Porque tem muita gente que faz aí conteúdo com dicas também, dicas do mesmo nicho que eu, mas falam de outra forma, e esse é ótimo. Então, se você está começando e gosta dos meus vídeos, procura esses também, porque um ajuda o outro. Sim. Não tem problema nenhum, o problema é copiar, né? Sim, não, é exatamente igual, é sacanagem. Aí não. Exato. Se você gosta de ler, está assistindo aí, tem um livro que chama Roube como um Artista. Sim. Ele fala justamente disso, da inspiração, de você fazer, de olhar e pá, não sei o quê, e não copiar. Exato. Exatamente, não fazer um plágio. Se inspira e faz da sua forma, né? Até, eu lembro que uma época atrás eu fazia uns vídeos e tem um gringo chamado Peter McKinnon. Sim. Adoro os vídeos daquele cara. Cara, eu copiava, roubava como artista todos os vídeos dele. Aí, lógico, a explicação é diferente, sim, não sei o quê, mas os mesmos tópicos, a mesma coisa. Mas a sua forma de falar tá ótimo. Me inspirava na edição do cara, porque o cara é um editor absolutamente espetacular, sabe? Sim. Então, acho que assim, meme, ótimo copiar, porque então, você vai entrar lá, um vídeo que viraliza, todo mundo faz igual. Ótimo, tudo bem, porque isso é um meme. Agora, um conteúdo ali que a pessoa, tipo, para o tempo dela ali para criar e tal, e você copiar exatamente palavra por palavra, eu acho sacanagem, né? Eu não tenho saco de fazer meme, né? Eu consumo, dou risada, não sei o quê, compartilho, encaminho para todo mundo, mas não tenho saco de fazer. Mas eu vi um ontem, anteontem, achei espetacular, um trecho do filme do Mr. Bean de férias, assim, aí o cara escreveu um negócio, eu olhei, eu falei, cara, é o Mr. Bean andando com a câmera. E é o que a gente faz, gravando stories, não sei o quê, só que o filme é antigo, a câmera era uma Tech Pix da vida. Outra época. Aí ele atravessando a rua, passando por cima dos carros, assim, tá ligado? Eu falei, caralho, é igualzinho quando eu vejo uma moto que eu quero tirar uma foto. Falei, pera, eu vou tentar. Aí botei o texto lá, vejo uma moto que eu gosto. Sim. Cara, é da hora, né? Que bagulho, sei lá, em meia hora tinha... quase mais de 10 mil visualizações. Assim. Não, o pessoal agora... O meme é muito legal. Eu adoro ver uns memes. Nossa, às vezes, aquele momento que eu falo assim, pô, eu quero... Eu tenho um outro perfil no Instagram, sem ser esse, que é um perfil particular, que é só amigos, fechado e tal. E aí, quando eu tô em casa sem fazer nada, eu falo, eu quero ver uns vídeos engraçados. E várias vezes eu vejo e falo assim, pô... puro. Exato. Gente caindo, adoro gente caindo. Não de moto, hein? Gente tropeçando. Então, eu vejo uns vídeos, às vezes eu falo, pô, isso aqui dá pra fazer um de moto sobre isso. E já fiz alguns. Inclusive, tem um que o pessoal fala, eu sou, sei lá, eu sou jornalista e eu faço isso. Eu sou médico, eu faço isso. E eu fiz, uma vez eu vi um vídeo desse e falei, pô, dá pra fazer de moto. E eu fiz um. E um, assim, que é completamente... É uma história. Tanto que eu falo assim, eu sou motoca e é claro que domingo de manhã eu vou rodar 200 quilômetros pra tomar café da manhã em outra cidade. Eu não faço isso. Mas é um vídeo ali, então... E esse vídeo também foi super legal. Então, às vezes, quando me vem uma ideia dessa, eu gosto de fazer uns vídeos desses, assim, legal. Meio... Eu gosto de uma veia meia cômica também, né? Mas, enfim, a maioria é dica mesmo. De novo, eu não tenho paciência de fazer. Eu fiz 2 na vida. Esse foi um. Sim. E o outro foi um que eu achei espetacular, assim, também, que eu comecei a rir sozinho, que nem um besta. Tipo uma história em quadrinhos, com a Marília Gabriela, lembra que ela fazia um negócio de pergunta? Isso é ótimo. Uma foto. Aí um sonho. Aí eu vi com aquele cara do American Choppers. Sim. O Sênior, eu não lembro o nome dos caras. Aí ele tava lá assim, um sonho, uma moto, um medo, perder a moto. Eu falei, cara, eu vou copiar essa porra. Aí peguei prints do podcast, com expressões diferentes, colei lá e coloquei as legendinhas. Isso é ótimo. E aí eu ficava olhando, rindo, falei, nossa, como eu sou besta, mano. E com certeza alguém viu em casa e falou assim, pô, esse cara é muito besta, besta no bom sentido. E não, eu acho isso ótimo. É? Eu acho isso ótimo. Acho que tem que ter vídeos engraçados assim, é muito legal. O que não pode é o vídeo do pessoal, às vezes, que tem muito, infelizmente, de moto. É o pessoal dando grau com um copo de bebida na mão. Isso aí estraga. Agora, meme, pô, isso é maravilhoso, eu adoro meme. Às vezes até alguém falando, ah, essa moto é melhor do que essa, por isso ou por aquilo. É engraçado, assim. Então, eu tenho duas motos polêmicas, né? Eu tenho a Crosser, é muito polêmica. Você posta um vídeo da Crosser, vai o cara lá, manca. A moto tem 150 cilindradas, amigo. Mas por que manca? Porque os caras falam que a moto é manca, porque ela não anda nada. Mas você que vai 150, queria que eu fizesse o quê? Quem comenta esse manca não é o cara que tem, sei lá, uma Tiger 900. É o cara que tem uma Bros. Entendeu? A concorrente. É. E aí, sei lá, a minha chega a 10 por hora, do cara chega a 12. Uau! E a minha é manca. O cara acha isso importante pra ele. Eu só quero uma moto que dê. Eu compro uma Hayabusa, entendeu? Então, você posta um vídeo da Crosser, manca, manca. Aí eu posto, às vezes, o vídeo dela na estrada. Para quem tem interesse na moto, saber como ela se sai na estrada. Manca, essa moto é manca, não é para estar na estrada e tal. A MT, então, a MT-03, posto de gasolina e não sei o que e tal. Inclusive, a MT-03 é a melhor moto, isso aqui eu vou até olhar para a câmera. Banda. É a melhor moto que tem da categoria e não há discussões. Primeiro... Eu já vi muita gente falar assim, ah, o cara que tem a MT-03 acha que tem uma 600. Eu não acho que eu tenho uma 600. O que eu acho eu quero uma moto que tem um desempenho legal, mas eu não tenho dinheiro para comprar uma 600. Ah, mas a MT-03 bebe igual a 600. Verdade, mas eu não tenho dinheiro para comprar uma 600. Ah, mas então compra uma usada. Você vai comprar uma, sei lá, uma MT-07 de um moleque de 18, 19, 20 anos, que ficava ali moendo a moto todo santo dia. Eu prefiro não gastar. Se você acha que vale a pena, então compra uma usada. E eu prefiro a 0 km, ali cheirinho de novo e tal. Então, quem quer uma moto de desempenho, mas não tem dinheiro para ter uma moto grande, a MT-03 é a melhor opção. Simples assim, ela bebe, bebe. Agora, se eu não quiser, eu poderia comprar, sei lá, a Twister ou a Fazer 250, que são motos parecidas e que bebem bem menos, se eu quisesse uma moto normal. Entre aspas, normal. Mas eu quero uma moto, a MT-03 é uma moto de 300 cilindradas, que passa de 180 km por hora. Então, eu queria uma moto que tivesse um final legal. E eu não tenho dinheiro para comprar uma moto de 600 cilindradas. Então, eu sei que ela bebe. Então, assim, além da MT-03, para não falar que eu babo ovo para minha moto, tem a Z400 também, que está ali, bebe até um pouco menos, mas bebe bastante também. São duas motos para quem não tem muito dinheiro, mas quer ter uma moto para acelerar um pouco a mais, entendeu? Então, eu posto o vídeo da MT-03, o tanque acabou nesses 30 segundos. Os caras falam, né? Eu boto mais. Então, eu nunca pedi dinheiro, eu não faz um pix para eu encher o tanque, eu não falo isso. A galera tem que se ligar, duas coisas, né? Uma, potência e economia, elas não andam juntas. Exato. Então, se a moto, aí eu não conheço, tá? Eu tô me baseando no que você relatou agora, eu não conheço a MT-03, eu sabia a cilindrada dela desde pouco tempo. Sim. Que aí eu comecei a pesquisar outras motos e tal, para conhecer só também. Que não é uma moto que eu teria. Sim. Mas eu falei, deixa eu ver, porque todo mundo fala muito dessa moto. Aí, ela é muito polêmica. E aí a galera, mano, a moto anda, bebe, cara. Exato. Se eu pudesse ter uma MT-07, uma 09, uma Hornet, uma CB650, eu teria, mas eu não tenho dinheiro para ter uma. Então, se eu quero acelerar um pouco mais, tem que ser a MT-03. Ela é mais barata, custa, sei lá... Comparar com a irmã dela, a MT-07, é uns R$20 mil mais barato. Caralho. Se você vai trocar o pneu, é muito mais barato. O seguro é muito mais barato. A manutenção não é tão mais barato, mas é mais barato. Então, assim, pô, se alguém acha que a minha moto é ruim porque bebe muito, faz um pix que eu troco ela pela 07. E aí era o segundo ponto que eu ia fazer. A melhor moto do mundo. É que a gente pode pagar. Exato. Então... Exato. E é aquela moto que... A Crosser, por exemplo, a Crosser é uma bicicleta no trânsito. Eu não troco a Crosser por a Crosser, ou pode ser até a Bros, esse tipo de moto, né? Para andar na cidade de São Paulo. Não troco. A moto é leve, ela é alta, passa em qualquer buraco, qualquer lugar. Se precisar jogar um pouco na calçada, você consegue jogar. Então, mas não faço isso. Não, ninguém ouviu isso. A gente tá só entre amigos aqui, relaxa, tá tudo certo. Então, assim, eu não troco por nada, por moto nenhuma para rodar na cidade de São Paulo. Ela é maravilhosa, entendeu? Agora, você vai comprar uma moto para cidade, para pegar a estrada, eu não ia comprar Crosser para pegar a estrada. Então, você tem que saber que tipo de moto você precisa, uhum, né? Porque a melhor moto é aquela, além daquela que você pode ter e aquela que você tem, mas é aquela que te atende, né? Sim. Você chega para qualquer motoboy aqui e fala assim, ó, eu te dou uma Tiger 900 para você trabalhar aí. Uhum. Para ela falar assim, pô, mas não vou conseguir. Tá maluco, é. Se você quiser me dar aí para dar um rolê de final de semana, maravilha. Agora, para trabalhar todo dia, eu não quero. Então, tem moto para todos os tipos, todos os gostos. Assim, se você gosta da moto A, não enche o saco de quem gosta da moto B. Entendeu? Porque cada um é cada um. Né? É isso, mano. É isso. E aí, só uma pausa rápida. Aquele momento de puxar o saco do patrocinador. Maravilha. Pra poder falar do Box 8. Vou pedir pro diretor mandar o vídeo aí. A gente já começa a gritar com ele. Ah, cara, inclusive tem uma coisa pra você lá do Box 8. Você falou que mais ou menos o lado que você mora, é perto de você lá, já a gente solta. Deixa o diretor mandar ali e a gente fala na sequência. Pausando o podcast rapidinho para falar para vocês aqui do nosso parceiro Box 8. Cara, é o seguinte, se você quer dar um trato no seu carro ou na sua moto, nem pense em procurar outro lugar. Já chega aqui falando que conheceu aqui no Ghost Riders Podcast. Além de você dar um trato no seu carro ou na sua moto, você homem vai ganhar aí corte de cabelo ou a barba e a primeira devida por conta da casa. E se você é mulher, tem manicure e pedicure aqui para vocês também. O espaço é sensacional, você vai ter um bar, vai ter um espaço para você esperar. Vem para cá, vem trocar uma ideia. Não esquece de falar que viu aqui e vamos para cima. E voltamos, ó, aí aqui, eu falei no episódio passado, a hora que entra o vídeo é a hora que a gente fala umas merda aqui, né? O microfone tá fechado e tal. Aí ele falou um negócio, eu vou fazer dele as minhas palavras. Se você não é a pessoa que acorda cedo, disposto, fala, caralho, hoje eu vou lavar minha moto, que não é o meu caso. Que programa maravilhoso, domingo, né? Tomar no cu, eu vou rodar. Ou vou ficar assistindo qualquer merda. Eu não gosto de lavar moto, mano. Eu também odeio, assim. Não gosto. Eu, no máximo, assim, é eu tirar o pó dela, sabe? Jogar uma água só pra passar a mão, assim, quando tá muito feio. Agora, quando eu preciso levar em algum lugar, eu levo um lugar especializado, porque com certeza vale a pena, é um dinheiro bem gasto. Não, vale, e aí vou... Aí eu falo assim, vou puxar o saco do patrocinador e tal, mas acreditem, mano, eu gosto muito dele, o Ângelo é muito foda, porque a lavagem do cara é animal. Isso tanto para carro quanto para moto, tá? Não é só para moto. Aqui a gente fala de moto, sim, estamos num podcast de moto, mas faz no carro também. É, ele é mais barato do que gente que faz que lava a moto e deixa em qualidade inferior. Sim. É, então, tipo, eu lembro que eu, antes dele patrocinar, antes dele fazer não sei o quê, eu já ia lavar a moto lá. E é mais longe da minha casa. Então, eu não sei o endereço. Eu vou olhar o endereço aqui, mas o link tá na descrição. Clica lá. Eu vou levar a minha lá, hein? Eu vou deixar avisado aqui, eu vou levar, vou falar que sou seu amigo. Manda. E depois eu vou publicar o resultado aí, se ficou uma lavagem bacana. Boa. E não, eu vou levar. Então, cara, semana que vem eu levo. Abraão de Moraes 399. Primeira vez que eu falo seu endereço aqui, Ângelo. Saúde ali, né? É. Ali é ali na Ricardo Jafé. Eu sei onde é. Eu vou levar lá. Cara, tô precisando mesmo, porque, aliás, quem me acompanha viu que eu postei a minha Crosser, tava esses dias aí, meu Deus do céu, dava até dó dela. Parecia que ela tinha sido atropelada. E aí... além aí se você quiser cortar o cabelo, é por conta da casa. Eu não tenho, mas... Cara, mas a gente dá uma parada. Eu faço a barba, eu faço a barba e tal. Eu posso fazer a barba lá. E aí, pra mulherada, manicure e pedicure, ou uma massagem, isso não vale pra cueca, viu? Só pra mulherada. Já reclamei, já falei, mas ainda não rolou massagem pra nós. Fazer uma manifestação lá na frente. Mano, fato. E aí, inclusive, Ângelo tá fudido, tô falando isso gravado agora, mano. A gente tá agilizando, não, porque ele não sabe, ele vai descobrir agora. Então, agilizar um final de semana pra fazer um churrasco lá, já considere ser convidado. A gente precisa testar, ele tem aquelas churrasqueiras de boy, sabe aquelas que aparecem em filme americano, que você levanta a tampa, pá. Umas carnes desse tamanho. É, eu falei, brother, essa porra aí funciona, porque eu só conheço, tipo, roda de caminhão com carvão, pá, muito chique essa porra. Aí ele falou, vem testar, eu falei, fechou. Falou, tá falado. Então, a gente vai fazer uma resenha lá e aí já bota as motos pra lavar, já bota... Maravilha. Eu aceito muito o convite, porque churrasco e moto são as duas coisas que eu mais gosto na vida. E, cara, ali, pra galera saber, tem o lava-carro. Então, são 5 filas. Então, ou seja, é gente pra caralho lavando o carro, você não vai esperar muito. E tem uma fila que fura a fila. Então, lógico, é um pouquinho mais caro. Dá pra agendar. Eu vi no Instagram deles que dá pra agendar, né? Dá pra agendar. Então, você agendado vai nessa fila separada. Maravilha. Você chega lá, puta, vai demorar 20 minutos, eu não tenho esse tempo. Você paga um pouquinho a mais e entra nessa fila mais rápida pra agendar. Então, ah, mas eu vou pagar mais. Vai, cacete, senão você fica na fila. É custo-benefício. Então, cada um sabe o que pode, né? Mas o lugar é legal pra caralho. Tem um lugar pra você sentar lá, tem café, tem cerveja, tem refrigerante. A primeira bebida é por conta da casa. Então, ótimo. Chega lá, só falar que viu aqui, já dá risada, porque, cara, risada tá garantida lá, viu? Não, eu vou levar a minha lá, a Crosser primeiro, depois a MT-03, aí depois eu gravo aí. Boa, hoje eu tô indo lá. Maravilha. Vou gravar mais umas imagens, inclusive, pra fazer um vídeo diferente pro Instagram, pra eles, deles lá. E falei pra ele, mano, eu não posso demorar muito. Ele, bem tranquilo. Quando ele fala isso, eu sei que vai ficar 5 horas lá, tá ligado? Porque não dá pra sair, cara. Você entra numa resenha, os caras são foda, mano. Então, é muito melhor do que ficar 3 horas sozinho lavando a moto, né? Ah, ou num lugar chato. Exato. Que aí você fica lá parado, porra, 3 horas sem fazer nada. Brother, a hora que você, sabe, quando você olha o relógio e fala, caralho, eu já tô aqui há 3 horas. Essa é a sensação, sabe? Sim. Porque, mano, e essa sensação é ótima, né? Oh, quando passa o tempo rápido assim, é porque foi bom, né? Sim. E você que gosta de ficar, ah, não, mas eu não vou porque eu sou antissocial, tipo, eu também sou, então lá tem um lugar pra você também, tem lá o sofazinho, cadeirinha, senta lá longe depois, ninguém vai mexer contigo. Mas se você gostar da quinta série, meu irmão, você tá... Maravilha. Você vai se enfiar. Você escutou o diretor rindo? Eles vieram aqui, meu amigo. O Ângelo sentou escondido atrás da câmera ali, falava mais que o convidado entrevistado. Então, cara, pessoal, gente boa demais e vale a pena mesmo, tá? O negócio, ele usa produto de qualidade, o negócio vai sair bem feito, zero estresse, assim. Então, maravilha. É recomendado mesmo. Então, aí vou... Voltando aqui para as coisas, você falou assim, aí uma conversa que a gente teve no começo, certo, nos bastidores, antes da gente começar a gravar, você me falou, eu falei, caralho, mano, a gente pode falar disso? Pode. Aí você falou das motos que eu não teria. Certo. Aí a gente entrou na polêmica scooter. Certo. E aí a gente tem opiniões divergentes e eu acho isso muito legal até para a galera, porque eu vejo muita gente com a sua opinião. Sim. E aí eu começo sempre com a minha frase, scooter é vida, mano. Tá ligado? O dia que inventarem, eu já falei isso 1 milhão de vezes. Mas quem gosta, gosta mesmo, né? Gosta. Eu acho isso legal. É. Meus amigos todos sabem disso, eu falo pra todo mundo assim, o dia que inventarem uma scooter custom, brother, eu largo qualquer coisa que eu tiver. Pô, eu ia querer ver, pelo menos. E andar de scooter custom. Cara, aquilo é a oitava maravilha do mundo. Não, mas é legal. É, são duas opiniões diferentes, né? Uhum. E deixando claro, como eu deixei em off pra você, quando eu digo que eu não gosto de scooter, não é porque a scooter é ruim. É porque não é o meu estilo. Beleza? É, ficou claro, né? Peraí que eu polemizo pro lado de cá. Eu não gosto de Big Trail. Aí, ó. Mas... Não entende nada de moto, não fala que Big Trail é ruim. Hashtag Ghost Riders cancelado. Cancela ele. Então, eu acho, assim, teve uma vez que eu fiz um vídeo de dica, né? Sobre prender o joelho no tanque da moto, no corredor, e não virar o guidão. Você joga a moto com as suas pernas de um lado pro outro para desviar do retrovisor. Aí me perguntaram assim, mas e eu que tenho uma scooter? Eu falei, pô, mas aí eu não faço ideia, eu não tenho uma scooter. Vira a moto com a bunda. Qualquer coisa que eu falar aqui vai ser assim, vou tirar a fonte de voz da minha cabeça, né? Uhum. E aí eu não tenho, nunca tive scooter, mas por quê? Porque eu não gosto. Pronto. Uhum. Ah, mas assim, eu acho um estilo de moto que não é o meu estilo. Uhum. Só isso. Mas se você for ver, eu que piloto em São Paulo todos os dias, tem crescido muito o mercado de scooter. Muito. Tem muita gente. Muito. E aliás, eu já cansei de ver maluco de scooter no corredor. Porque tem uns caras, o cara de scooter, ou ele é muito zen, ou ele é muito maluco. Pelo que eu vejo, pelo menos, então. Então, assim, não é uma moto que eu teria, não acho bonita, enfim, mas... É isso, gosto, né? Exato. Gosto, tá vendo? Então, a gente fala, e eu fiz questão de colocar os dois lados, que a gente também falou no começo, a conversa pode ser assim, a gente tem opiniões divergentes. Exato. E beleza, cada um da sua, a gente dá risada e segue a vida. Inclusive é bom, porque se conversar com quem concorda com tudo é uma porcaria. É chatão, né? É um chato, porque é melhor fala sozinho, fala com o espelho, né? Então... É que você falou de pilotar no corredor, às vezes eu fico rindo. Cara, eu tenho certeza que eu devo ser o cara mais imbecil da face da Terra, porque eu dou risada sozinho. Dentro do capacete, então, meu irmão, puta que pariu. Não, mas eu também. É. Aí, ontem eu tava rindo sozinho, que eu falei, cara, eu tô me sentindo uma dançarina de axé. Que nem tem hoje, né? Deve ser de funk, sei lá. Porque, é, axé não tem mais, né? Entrega a idade, entrega a idade. Não, eu sou velho, mano, sei lá. Dois. Aí, segurar, apertar a moto com as pernas e tal, isso aí é segurança básica na minha cabeça. Acho que você tem que fazer isso. A minha não dá, tá? Sim. Porque a minha, o motor é maior que o tanque. Sim. Então eu vou queimar as pernas. Mas a scooter, ontem, eu fui passar no corredor e eu tava me balançando assim, eu falei, cara, eu tô rebolando em cima da moto. Aí comecei a ir sozinho. E vim, porque eu peguei a Avenida Brasil, sim, a Rebouças, a gente falou já do corredor estreito. É o pior, da Rebouças é o pior. A Rebouças é um caralho. Eu acho que ela tá pau a pau com a radial, Leste. É, mas é que a radial, ela flui mais, pelo menos, assim, tá. Sei lá, as duas são uma porcaria mesmo. É difícil escolher. Apertada aí, eu saindo dos retrovisores assim, porque ela não tem, realmente, não tem onde você prender as pedras. Sim. Você não tá montado, você tá sentado na moto. Sim, é outra coisa, né? É outra coisa. Então, porque eu falei assim, mano, vira a moto com a bunda, porque eu lembrei já de ontem, que eu falei, cara, que idiota, tô dando risada sozinho. Não, mas tem um rapaz, sou ruim de nome, mas tem um rapaz que ele tem uma scooter, que eu não lembro qual é, mas que ele posta vídeo no corredor também, e ele aposta, assim, ele posta os vídeos empurrando os outros no corredor. Sim. O cara, assim, ele é meio maluco e tal. Então, assim, eu não tenho experiência com scooter, mas que ela é ótima para corredor, ela é. Se você souber pilotar, qualquer moto, se souber pilotar, é boa para corredor. É, né? Aí, eu também, aí, entrando nessa, eu vi um vídeo, eu adoro esses vídeos de corredor, assisto, sim, motoboy, eu assisto vários, cara, e dou risada com aqueles caras. Sim. Aí o cara tava reclamando da scooter, mas também era uma scooter dessas maiores. Ah, acho que eu já vi uns desses, assim. Aí, a barca parando o trânsito, caralho, não sei o que, o cara revoltado com a scooter, tá ligado? Eu falei assim, o piloto aí é ruim também, né, mano? É, mas nessa o cara tinha razão, porque o cara tava muito devagar ali, um corredor, porque assim, tem corredor que, porra, o motoboy que tá acostumado a andar em rua e avenida de São Paulo, no horário de pico, tem corredor assim de via expressa, é como se fosse uma pista pro cara. O cara passa de olho fechado. Sim. Como você falou, a gente tense o cara com o pé pra cima. Exato. O cara ali, mexendo no celular, fumando, pensando, às vezes mandando áudio, sabe? Os caras malucos. Agora, então tem. Aí tem uns caras que vai lá, não, 30, 40 por hora, aí não dá. Amigo, dá um espaço. Sai da frente. Sai da frente, deixa os caras passar. Assim que tiver a oportunidade de dar um espaço, dá. Pronto, acabou. Aí se a gente falou do carro lá atrás, é o que me veio na cabeça lá atrás, que a gente foi desviando o assunto. Quando você ficar atrapalhando o motoboy, lembra de quando seu iFood demora. Exato, né? Exato. Depois não reclama, né? É. Pode e desce pra pegar também, né? Porque tem uns caras que falam que tem que subir. Como é que vai pro Brasil? Porque em São Paulo não muito, né? Mas no Brasil tem lugar que os caras pedem pro motoboy subir. É. Larga a mão de ser preguiçoso, né? Pelo amor de Deus. O bagulho chegou na porta. O cara tá trabalhando, você tá ali em casa no lazer. Põe o chinelo, desce e pega a comida. Mas, mano, eu acho o absurdo dos absurdos. Ah, é inacreditável. Pra minha opinião, tá? Meu Deus, o Luiz... Não, mano... É inaceitável. Tem coisas que não é inaceitável. Tem que descer pra pegar. Eu ainda... É que, beleza, os caras... Tem uns que vêm a localização no iFood, tem outros que não vêm. Então, caralho, tem que esperar o cara tocar o interfone. Sim. Mas, brother... Mas já fica pronto, pelo menos. É bem isso, atendo o interfone. Mano, eu tô descendo. 2 minutos e já tá lá. É, e aí, quando o elevador demora, já aconteceu várias vezes, falou, cara, desculpa, demora, elevador, pai... mas eu acho que eles sabem também, quando o cara fez o máximo pra ir rápido e quando o cara tá, tipo, nem aí, né? Então... tem o personagem lá, o Jackson 5. Sim. E fala isso aí, que o cara demora e chega de cabelo molhado. Aí é sacanagem, né? Sacanagem. O cara tá trabalhando e você tá ali dizendo no seu momento de descanso. Não custa nada, nada, nada esperar ali já. Não, pô, já facilitou pra caralho. Bastante. Então, sai da frente dos caras, mano. Deixa os caras passar, cacete. Senão não reclama da pizza gelada, né? Mas, se ela tiver toda pra um lado só, reclama. Porque... Se tiver pra parte de trás aí, fala, deu grau. Veio no grau. Aí, você falando dos caras que ficam esgoelando a moto, inclusive tá pra vir um mecânico aqui, que eu falei assim, cara, eu vou te estrumbar de pergunta de motor. Ótimo, eu vou assistir. Pra essa galera que fica cortando o giro, pá. Cara, a moto é sua, faz o que você quiser, tá? Só quero que... você pode ser... Você tem a liberdade pra ser tonto como você quiser. Mano, a moto é sua, tá ligado? Tipo, pode ser tonto à vontade. Mas que enche o saco, velho. Pelo amor de Deus. Não dá. É. E você vê, hoje em dia, muitos encontros de moto, você vê que os caras já colocam a placa, assim, é proibido cortar giro. O que é cortar giro, amigo? É pá. Cara, eu citei algumas vezes que eu fui lá no Barretos Motorcycle esse ano. E vou falar um negócio pra você, cara. Tinha a hora que eu entrava em desespero, com ouvidos unindo. Porque era só o que tinha lá dentro. É. E aí, lugar particular, fechado. Brother. É, a galera sem capacete. Porque é um ambiente... E beleza. O cara faz, ele posta, tipo, ele fala, tô arrasando. Eu acho isso, o escapamento todo ali vermelho, ali pegando fogo, e o cara fala, meu amigo... Tipo, eu não sou o cara que curte, mas beleza. Aí eu falei, mano, eu tô aqui, eu vim no evento, eu não vou reclamar dos caras. Até filmei, gravei um cara, o cara tava regulando o escapamento, saía fogo do escapamento do cara, e aí, dependendo do jeito que o giro cortava, saía fogo do jeito, aí eu fiquei olhando e falei, mano... Tem coragem de fazer de novo aí? Eu tava com a camisa do podcast. Uhum. Tem coragem de fazer de novo aí que eu vou gravar. Aí gravei, fogo saindo, queimei os dedos, queimei a câmera no meio. Então eu ainda tirei uma onda. Mas, mano... a moda dos outros... A minha não faz. Se você quer fazer, beleza, eu vou assistir. Até é engraçado assistir. Mas assim, eu jamais farei isso com as minhas. Assim como os caras que você falou, assim, o cara quer ser retrovisor. Sim, mano. E posso, assim, pilotagem raiz. Não sei se você já viu, o cara tira o retrovisor. Não vi. É motovlog raiz. Tô pilotando sem retrovisor. Uau! É pelo contrário, é Nutella, porque você pega 10 anos atrás, ninguém fazia isso, amigo. É a sua geração que faz isso. Pode crer. Entendeu? Né? Qualquer pessoa de 25 a mais não faz isso. E se faz, Mas assim... Tem uns que falam assim, fica melhor pra filmagem. Pois é. Não veja fica, bem. Mas veja enfim. Bem, Disso aí, negócio de comentário, eu achei engraçado que eu recebi um... Lembra que eu falei que eu filmei uns rolês e tal? Sim. A minha tem o retrovisor pra baixo. Sim. Original de fábrica. Certo. Porque a Harley, ela, no retrovisor tem uns negocinhos escritos. Harley Davidson, blá, blá, blá. Te criticaram, imagina. Aí os caras, não, é um absurdo, a polícia devia parar esses caras com o retrovisor. Eu parei assim, falei, caralho. Aí eu respondi, falei, mano, é original de fábrica. Não, primeiro lugar, assim, o cara parar o dia dele... Não, eu preciso comentar nesse vídeo que eu acho isso um absurdo, assim, sabe? Agora, e realmente, tem várias motos que são original de fábrica, assim. A Triumph lançou uma 400, sim. Se eu não me engano, ela também tem esse retrovisor. Tem. Aí é na ponta do guidão deles. Mas quem comenta isso aí é porque não... Sei lá, o vídeo caiu de paraquedas ali pra ele, não deve conhecer nada de moto, né? Não, ok. tá. É. Comenta que é legal, dá engajamento. Quando tem vídeo que eu falo lá de usar o freio da frente, voltando, né? Boa. Aí o cara começa assim, na verdade... Começou com na verdade, eu já sei, o cara já vem querer... Na verdade, se você apertar o freio da frente, você vai cair, mano. Dependendo de como você vai apertar, você vai cair mesmo. Se tiver na areia, você tá fudido. Não, se você apertar com tudo. Não é pra apertar com tudo. Quando você fala freia com o da frente, eu não tô falando pra você ali catar o freio. Né? A gente tá... Acabou as Olimpíadas agora. O cara dos 100 metros rasos, ele passa a faixa, ele não breca do nada. Senão ele cai. Ele vai desacelerando. Pode crer. Então, assim, tem coisas que você não precisa falar. São coisas que, pô, fica subentendida. Então, quando eu digo que o freio da frente é o que para, é porque é o que para, mano. É pra você apertar de uma vez. Pô. Se você apertar de uma vez, você vai cair, óbvio. Pô, assiste o MotoGP. A galera, não sei se vocês acompanham, quem tá assistindo aí, acompanha, que é legal pra caralho, inclusive, tá? Nas freadas bruscas, você vê que a moto levanta a roda traseira. Pra você ver. Isso dá pra ver nítido lá na corrida. Mas é capaz que vai chegar alguém, vai comentar lá, o Joãozinho 02. Na verdade, ele errou essa entrada de curva. O Valentino Rossi ali fazendo a curva. Ele errou, devia ter entrado um segundo depois e usado... Acontece muito, né? Andado... Começaram a frenagem 3 palmos antes. Então, na teoria é tudo muito fácil, né? Da hora. Assim é legal. Inclusive, eu falo pra todo mundo, cara, eu queria muito pilotar. Teve lá não sei se você foi no Interlagos lá. Não foi. Que dava pra pilotar as motos, né? Pois é, eu fui só no domingo. E, cara, tava abarrotado, tava difícil. Aí eu falei, mano, beleza, ano que vem. Eu imaginei isso aí, ficar 3 horas na fila pra dar uma volta, falei, puta, deve ser legal, mas eu não tenho saco pra essas coisas. Mas eu queria muito dar um rolê lá na pista, pra ver como é. É uma vez, pra ficar marcado pra sempre, pois né? Mano, fazer o S do Senna. Mas eu ia, mas nesse final de semana eu tive um evento do trabalho e acabei não podendo ir, mas se eu fosse eu ia querer dar uma volta numas motos Ah, não, ano que vem é fato, ano que vem é certeza, certeza. Nossa. Que cara. Já podia até mandar um convite pra gente, o pessoal da organização, né? Por favor, pessoal, eu sigo vocês lá no Instagram. Eu vou fazer um corte específico aqui, vou marcar os caras. Vamos, beleza? Vamos. A gente faz um collab. Vamos, assim, vamos. Interlagos Moto Festival. Chama a gente, chama a gente lá. Pô, faço vídeo e tudo. Só chamar, o de resto deixa com a gente. Zero estresse. Exatamente. Zero estresse, pra chegar lá, não precisa mandar Uber, eu vou de moto. Exato. Exatamente. É só convidar, pra gente se sentir agraciado aí com vocês, mas só isso, mais nada. O resto a gente faz. Pode até fazer um podcast lá. Ué, um boi, hein? Tipo, um fast podcast, assim, tipo, chega o cara, ele fica aí 10 minutos, sai, entra o outro. Fica legal, pô, hein? É uma boa, hein? É. Uma boa, hein? Tipo, isso é legal. Uma entrevista short, assim, curtinha. Porque tem muito influenciador que vai estar lá. É, pra poder trocar uma ideia rápida. Aí chega um, senta aí e tal. O que você tá achando do evento e tal? Lógico. Aí, ideia de graça, hein? Convida nós. E eu prometo só fazer pergunta pra eles puxar o saco do evento. É isso aí, exatamente. Só fala bem do evento. Se ele falar mal, a gente corta. Mas também nem tem o que falar mal, né? Não, não dá, mano. Se tivesse, eu falava, mas é que não tem. Um evento Interlagos cheio de moto... Não, é legal, mano. É legal. Você vê uns lançamentos... Não tem como dar ruim, né? E tem... Bom, eu falo por mim, eu entrei em todos os stands só, né? Sim. Até eu tava muito curioso com a Bajaj. Inclusive, chamei eles pra vir aqui. Porra, responde, mano. É, porque, falei, cara, ela tá com muita força, né? Eu falei, deixa eu ir lá ver. E fui conhecer. Lançaram moto ontem, inclusive. Ah, é? Lançaram uma... A Dominar, eles tinham a 200, lançaram a 250 agora. 250? A moto ficou linda. Ficou muito bonita. Caramba. É, então, e aí eu vi isso aí, aí eu fui ver as coisas que a gente ouve muito só de um lado. Por exemplo, eu fui na barraca dos pneus Technic. Falei, mano, por que todo mundo reclama dessa porra e muita gente usa? Aí fui lá, aí os caras mostram como era feito, não sei o quê. Isso é ótimo, isso é ótimo. Eu falei, cara, olha que da hora, velho. Inclusive, chamei os caras, eles me responderam. Tá lá, a diretoria tá pensando se vai vir aqui ou não. Eu falei, mano, vamos lá. É uma hora legal pra explicar a parte técnica do negócio, sabe? Sim. Tipo, é o que você falou das motos. É uma moto que te atenda. Pô, é um pneu que te atende. É... Sim. Tem pneu, você vai comprar um pneu slick pra tua moto? Não. Não te atende. Colocar na Crosser, imagina que maravilha. Pensou que da hora? Nossa, essa numa garoa? Que maravilha. Eu ia mandar pro X-Racing em quedas ali, que eu ia cair umas 20 vezes com ela. Boa, boa. Mas eu acho interessante isso aí que você está falando das marcas, porque tem muito influenciador, não sei se esse é o termo, mas que faz conteúdo de moto, né? Uhum. E aí o cara chega e fala, que tal marca é ruim, tal moto é ruim e tal. Eu acho que falta um pouco para as marcas chegar assim, não, minha moto não é ruim não, eu vou provar, vou chama alguém que tem uma boa audiência e explica, ó, a minha moto é boa por isso, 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 o meu pneu é bom por isso, isso, isso. Mas eu acho que as marcas, elas têm ficado muito naquele... Tipo, lança a moto, chama 15, 20 influencers para ir lá e tirar foto e mostrar a moto e depois já era. Eu acho que falta um pouco de engajamento a mais, sabe? Ou então, a mais do que falar é bom por causa disso, é falar serve para. Exato. A, B, C. Porque aí, mano, é ruim, mas você precisa disso aqui? Não. Então, brother, você tá usando a coisa errada. Exato. É o lance de você usar um casaco no dia de 40 graus, tá ligado? Você tá usando a roupa errada. Não vai comprar um sapato pra correr a maratona, né? Exatamente. Melhor sapato do mundo, solado de couro, pá. Não sei nem o nome da... Aqueles de crocodilo, assim, couro de... Não sei se fala, mas tem uns sapatos de crocodilo. Eu não uso sapato, mas eu sei que tem uns caros. Se você usar um desses pra correr uma maratona, vai ser uma porcaria. E o bagulho pode ser a melhor tecnologia do mundo. Exato. Tá no lugar errado. Exato. Por isso que eu acho que falta um pouquinho, assim... Até falando da Bajaj, assim, com todo respeito à Bajaj, mas quando eles trouxeram a 160 pra cá, que eu acho uma moto, assim, entre da categoria, a moto mais completa, a moto é maravilhosa. Tá? Eu não vi... Eu vi isso lá no passado. Não, ano passado eles trouxeram a moto... Se você for comparar com a CG, com a Factor, ela é muito mais completa, a moto é linda. Só que quando eles trouxeram, o que eles fizeram? Eles pegaram 10, 15 influenciadores, levaram pro interior de São Paulo. Os caras fazem esses vídeos, aqui tá a moto, filma a moto, e dão uma volta numa pista. Aí o cara fala assim, eu sentia, o freio é bom, o tórico é bom. Mas o cara tá numa pista com uma 160, Acho que eles tinham que pegar esses mesmos 10, 15 influenciadores, mete aqui na Paulista na hora de pico e todo mundo sai junto com ela. Ou então, mano, fica uma semana com a moto. Ninguém vai comprar uma moto dessa pra colocar fazer um track day. Não concorda? Então coloca ela no trânsito. Eu quero saber como ela funciona no trânsito. Então, eu acho que falta um pouquinho isso aí para as marcas. Inclusive, se a Bajaj quiser aí, manda uma para mim que eu meto nos corredores aí. Se for boa, eu falo. Boa? Ó, eu ia falar, manda para nós. Não, manda para ele, porque é o cara que anda mais no corredor que eu. Então. Eles fizeram, inclusive, recentemente com o Motoka Cachorro. Meteram na mão dele, ele deu uns rolê por São Paulo. Tá, maravilha, muito melhor do que você colocar 15 influenciadores para dar rolê numa pista fechada. Com uma moto dessa, entendeu? Então, eu acho que vale mais a pena isso. Podia ir específico, né? Tipo, é a 160, que o público-alvo é esse, mete o cara pra chumbar o rei ali, cara. Exato, tem que jogar na mão do motoboy pro cara moer a moto mesmo. Pra moer, porque o cara fica o dia inteiro em cima da moto, tem que ver se vale a pena ou não. Sim. Entendeu? Agora ficar dando um rolê na rodovia com a 160, eu não... Pô, gostei, vou comprar pra pegar a estrada. Ninguém vai fazer isso. Mas a moto é excelente. Boa, eu vi lá no stand essas aí, parece ser bem legal. Eu não pilotei. Não e quanto mais marca, melhor, né? Tirar um pouco desse Yamaha e Honda, né? São marcas com muita história, com muito tempo e tal. Não são marcas que as novas são ruins, cara. Não, eu amo a Yamaha. As minhas motos geralmente são Yamaha porque é melhor a melhor marca que tem. Não, é porque é uma marca que eu gosto. Uhum. De novo, se eu pudesse ter 10 motos, eu teria uma de cada marca. Eu não posso. Eu gosto da Yamaha. Agora você traz mais marcas, a Bajaj, as Ondes, a própria Triumph trazendo moto de 400 cilindradas, isso aí aquece o mercado. Então aí as marcas vão cada vez querer entregar um produto melhor e quem sai ganhando somos nós, né? Os consumidores. Isso é bom para todo mundo, cara. Sim. Quanto mais melhor, né? Inclusive para a galera, aí o último aqui que você falou, que eu falei, mano, eu olhei, eu não ia comentar, eu falei, não, eu vou comentar sim. Hoje a gente falou dos comentários e tal, aí a gente citou as marcas, aí lembrei que você falou assim, a gente falou das marcas com mais tradição, vamos colocar assim, mais tempo e tal. Aí vi os comentários negativos. Sim. Eu li um hoje, no episódio do Pateta. Sim. Um abraço, Pateta, pra você aí, meu irmão. Cara, é gente boa pra caralho. Aí o cara falou alguma coisa, perguntou, eu não vou citar nome, porque aí beleza também. Aí o cara falou assim, quem é esse aí? Aí eu falei, mano, aí responderia, falei, melhor não. Falei, pô, se você não sabe quem é, devolve a tua Harley. E a gente só tem Harley Davidson por causa desses caras. Pra você ver, né? Não só a Harley Davidson, eu cito a Harley Davidson porque é a custo, né, é o estilo dele, caralho. Mas a gente só tem motos grandes por causa desses caras. E aí chega um cara desse... Então É por isso que eu acho que não vale a pena ler comentário. Continue comentando, por favor, porque ajuda... Se você gosta dos meus vídeos, se você gosta do podcast, continua comentando porque ajuda muito. Mas assim, não espere a minha resposta, porque talvez eu não vá responder. Mas você vai me ajudar muito, eu já agradeço desde já. Boa. Agora, por exemplo, o cara... A gente está falando das marcas. O cara chega e fala... Eu posto um vídeo com a Crosser, o cara tinha que ser dono de Yamaha. Honda é Honda. O cara tá defendendo a marca. A Honda nem sabe que o cara existe. O cara tá defendendo marca, mas isso é bem típico do brasileiro, né? Defende marca, defende isso, defende aquilo e tal. Bom, eu acho que a gente tem que ser crítico com todas. Exato. Essa moto é muito legal, mas isso aqui poderia ser melhor. Agora, todas elas têm ponto positivo e negativo. Lógico, quem tem que falar bem da moto é a marca. A gente tem que olhar sempre com o olho um pouco, entendeu? Não procurando o defeito, mas a gente tem que, opa... Calma aí. Será que é tudo isso mesmo e tal? Vai ficar defendendo marca. Eu tive Royal Enfield, brother. E vou falar um negócio pra você. Eu fui feliz demais com aquela moto. Ela passa do 120? Não. Mas fui feliz demais com aquela moto. A Crosser passa, hein? Só pra deixar claro aqui. Não, brother. Que o pessoal fala que não passa, a Crosser passa. CG me passava na estrada. Eu tinha uma 500 cilindrada, irmão. Tá ligado? E, caralho, eu ficava, mano, mas não é possível. Mas beleza, aí depois eu fui pesquisar. A moto tem um torque absurdo. Se você sentar em cima dela com duas geladeiras, três pessoas, ela vai aos mesmos 100 por hora de quem tá marca. Isso que eu ia falar. O cara da CG que te passou, o cara tá ali, ó. O coração dele tá batendo no automático, tanto que tá tremendo o corpo dele ali. Você tá mais de boa. Então a velocidade final nem é o mais importante. Até porque 120 é o máximo que a estrada oferece. Então. É o tipo da moto e tudo mais. Mas então, tipo, sei lá, cada marca é marca. Eu tinha... Eu tive uma Yamaha que eu era apaixonado por ela. Tinha uma Lander, mas a Lander X. Sim. Do Motard. Ah, lá sim, eu sei qual é. Cara, acho que foi, brother, tá no meu top 3 das melhores motos que eu já pilotei na vida. Aí. É, a minha preferida é também a primeira, uma CG 125 Titan 2002. Meu Deus do céu. Prata, cinza, né, na verdade. É. Aquela moto ali, eu fui com um amigo meu, abraço Biel, deve estar assistindo aí. A gente foi daqui, 125 a moto, hein? A gente foi daqui até Ilha Bela. Da hora. Chegando lá, já, 18 anos. Uhum. Todo, né? Outra cabeça. A moto tava com documento atrasado, pneu careca. Minha nossa. Chegando lá, blitz, os caras prenderam nossa moto. Tivemos que sair andando na rodovia. Cara. Aí depois a gente foi buscar de novo. Depois, tipo, uns 3, 4 meses, graças a Deus, naquela... Nem sei como é hoje em dia, porque nunca mais ia aprender numa moto minha. Mas você não pagava o pátio ali. Ah, só tinha que regularizar. Eu demorei uns 3, 4 meses para regularizar a moto. Voltamos lá de ônibus, buscamos e viemos para São Paulo. Inclusive, nem sei que ano que foi, mas foi o ano que estava o... Eu acho que o Obama, presidente dos Estados Unidos, estava aqui em São Paulo. Então, quando a gente chegou em São Paulo, tava um trânsito assim, ó, meu Deus... Mas, enfim, a gente veio de Ilha Bela para cá de 125. Então, aquela moto, ela me traz uma... Se eu pudesse achar ela hoje, eu comprava ela de volta. Da hora. Da hora. É isso, mano. Eu não vou me esticar muito isso aqui, porque a galera já ouviu isso aí. Minha primeira moto foi uma Intruder 125 e eu rodei mais de 90 mil quilômetros em cima dela. Aí, ó. Vinha de Minas para São Paulo, ia de São Paulo para Minas. E essa moto é ótima para cidade também, dizem, né? Mano, a moto é um pedaço de papel, é leve, é magrela, não sei o que, é uma delícia aquela moto. Quanto mais leve pra cidade, melhor. E não quebra. Aí. E se quebrar também é aquele negócio, 2 clipes, um pedaço de arame, você tá arrumada. Coloca um durex ali, já é. Mano, maravilha. Se for durex, que é mais sensível, você fica só 6 meses com ele. Ou dá 2 voltas. Cara, o bagulho é animal. Então, moto mais legal é a moto que a gente tem. Exatamente, exatamente. Então, mano, eu vou agradecer seu tempo. Porque a gente falou do dinamismo das coisas e tal, então o tempo é muito escasso hoje em dia. Sim. Então, obrigado pelo tempo que você dedicou, por ter vindo. Pra galera que não sabe, eu não conhecia antes. Eu mandei mensagem no Instagram. Caralho, mano, eu vi teus vídeos aqui, legal, apresentei o podcast, pá, e ele topou, a gente se ajeitou com data e, pô, cara, obrigado mesmo por ter vindo. Prazerzão conhecer você. Espero que a gente se trombe nos rolês aí. De evento, qualquer coisa. Maravilha. Eu que agradeço, foi um prazer mesmo participar e pode contar comigo aí porque for necessário aí, estaremos sempre de portas abertas. Aí, minha vez do adesivo. Aí, esses dois aqui são os dois normais. A hora que eu digo normal, é feito com o mesmo carinho, então tem até QR Code, hein? Até, cara. Isso aí foi ideia do motoboy, mano. Aí, ó. Ele falou, pô, porque ele me pediu um adesivo, eu entreguei aquele redondinho, Sim. que é o normal. Aí ele falou, pô, mas como é que eu acho vocês no canal? Eu falei, não, é o mesmo nome e tal. Aí eu vi a dificuldade. Aí ele falou, não, bota aqueles negocinho de ler com a câmera. Eu falei, boa. Sem contar que além de facilitar, já aguça a curiosidade do cara. Aguça. O que será aquele QR Code ali? Então, quando eu tô nos rolê, que eu vou colar adesivo, não sei o que, eu só colo do QR Code agora. Maravilha. E esse aqui é o que a gente fez especial pro convidado. E eu fui convidado. É, que aí, esse aí, já teve um pessoal que pediu. Eu falei, não, só para quem foi convidado. Só para quem sentou lá na mesa. Maravilha. Isso aqui vai na moto, isso aqui vai na moto. Vou escolher qual. Não, demorou. Se quiser mais, tem mais aqui. Não, não. Aí... Vai na Crosser, porque a MT daqui a pouco tá indo embora também. É. Então vai na Crosser. Não, demorou. Coloca na MT também, leva um pra você colocar na MT. Maravilha. Porque aí, você... O novo dono já segue a gente também. Aí, já deixa, já faz no preço especial já. Opa, já fala, ó, mano, se seguir os caras, eu te entrego a moto limpa. Não dá desconto não, porque... É isso aí. É foda. Uma lavagem. Obrigado de novo. E, cara, sucesso no canal. Vocês estão assistindo aí, o link do canal dele tá na descrição. Já clica lá, segue que... Eu aproveitei dica sua aí, de subida. Aí... Porque eu fiquei olhando assim, você falou um negócio de negócio da posição, de forma de colocar o pé e tal. Eu fiquei olhando e falei, nossa, mano, que pangão que eu fui. Então, por mais galera, eu piloto, mano. Além dos vídeos ser legais. A dica que eu dou é porque eu errei ali, então eu aprendi e por isso que eu passo a dica, né? É, exato, e às vezes um negocinho, sabe? Sim. É, todo mundo pode aprender alguma coisa. Se não, não, eu já sei as dicas, assiste porque o vídeo é legal pra caralho, mano. Os seus vídeos são legais. Muito obrigado. Então, vai lá que vocês vão aprender. E segunda-feira que vem a gente brinca mais. Então, tchau pra vocês.